Bom, pessoal, tudo bem? Deixa eu contar uma coisa para vocês. Ontem a mamãe veio aqui em casa, né? Depois de já alguns. Ah, tinha alguns dias que ela não vinha, né? Tipo assim, acho que uns 3 meses mais ou menos. E aí eu me deparei com duas situações, né? Uma porque era a festa, né? Da Júlia, que a Júlia tava fazendo aniversário. Aí na metade do caminho ela me mandou umas fotos no celular. Eu vi assim, mas assim, não deu para poder perceber o que que tava acontecendo, não, sabe? Oi, meu filho, olha a situação do dedo da sua mãe. Eu não tô aguentando de dor. Já aproveita e leva alguma coisa lá pra sua casa se arrumar meu dedo, porque tá doendo demais. Arruma meu dedo e eu faço a geleia. Tá latejando, dá vontade de enfiar um ferro aqui dentro. E outra coisa, eu ainda fiquei sabendo que a vovó, eu não, eu vou mostrar depois para vocês. A vovó tá aqui junto também, ó. Vai ser um pacote só, a mãe e a vovó. Vocês acreditam que a vovó passou criolina no pé? Eu nunca vi uma coisa dessa. Ah, você tá rindo, né? A minha mãe tá rindo agora, ó. Pode rir, rir. A vovó não ficou muito satisfeita. Sério, gente. A vovó não ficou satisfeita, dizendo ela que estava coçando entre meus dedos. Eu falei, aí só comprou. Não, pode falar, só comprou remédio. E três qualidades não matou a coceira. Sei. Aí eu lembrei que o criolino matava, né? E eu paro no dedão. Entendi. Gente, o que que acontece? É uma química muito forte, né? A vovó não ficou satisfeita, o que que ela fez? Ela pegou o algodão, eu vou mostrar depois para vocês. Ela colocou o criolino entre meio. A criolina, né? Entre meus dedos. Não, mamãe, pode ficar tranquila. Calma, daqui a pouco nós vamos ter uma conversa. Calma. Só tô mostrando aqui como que a vovó fez. E aí, o que aconteceu? Ela não ficou muito satisfeita, ela colocou o algodão entre meus dedos. E disse que colocou a meia ainda, é verdade? Cada dedo eu deixei o algodão molhado. E vesti uma meia para não sair. Então, assim, vocês vão ver o vídeo da vovó. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Mas primeiro vão resolver a mamãe, né? Conta pra gente aí o que aconteceu. Há mais de um mês eu fui na manicure e ela tirou um canto de unha e inflamou. E agora eu tô dormindo, porque o negócio dói 24 horas. Entendi. Mas a senhora sabe que quem corta canto de unha é o podólogo, né? Vai ser, meu filho. Mãe, mas. Isso é porque ela mora a quantos quilômetros de distância? 110. Pois é. Vamos lá então, vamos resolver o problema da mamãe, né? Ó, esse aqui é bem geladinho, viu, coração? Viu? Geladinho. É, vai devagar, viu? Mas, mãe, você não confia em mim? Confio, mas esse negócio tá doendo muito, não pode nem tocar. Não preocupa, porque eu sou qualificado para poder fazer isso aqui, Eu viu? sei, meu filho, por isso que eu vim te buscar, porque o negócio aí tá feio pra mim. Ah, é? Preocupa não, mãe. Eu vou cuidar da senhora direitinho, imagina. E olha que seu dedo não tá muito bom não, hein? Mas mamãe, como é que a senhora deixou fazer isso aqui com seu pé? Não vou mais fazer a unha. Mãe, pode fazer a unha, né? Não deixa mexer na lateral da unha não, imagina. Isso aqui é sério, hein? Ontem eu tava passando medo nela. O que que acontece, ó? Tá inchada aí, ó. Até meu Sim. pé tá inchado. Pois é. Essas regiões, ó, são extremidades. Então a gente tem que ter muito cuidado. É muito sério isso. E outra coisa, ainda puxei a orelha dela porque ela falou para mim que não usou os instrumentos dela. Então, assim. E ela já foi enfermeira também. Então, eu acho que a senhora já sabe, né? Dos cuidados que tem que ter, né? Então, em relação à parte de contaminação. Então, é muito sério. Então. Gente, tem coisas que a gente tem que levar em conta essa parte de procedimento, justamente porque envolve várias outras coisas por trás de tudo isso. Então a gente tem que tomar muito cuidado, e principalmente com a parte instrumental. É muito sério isso. Vamos lá, daqui a pouco a gente volta. Bom, vamos lá, mamãe, fica tranquila, viu? Qualquer coisa, só me avisar. É bem tranquilo.
Você vai só sentir pressão, que eu tô empurrando, tá? Tô só limpando aqui agora. Acontece é porque ficou algum canto de unha? Sim, tem algum cantinho aqui pegando. Esse aqui é muito tranquilo de resolver. O problema é que quando tem alguma lesão, alguma coisa aqui, que se ficar encostando, aí não cicatriza, não melhora, sabe? O problema é isso. Mas é muito tranquilo, você vai ver. A mamãe, ela mora em Uberlândia, só que ela mora na chácara, mora 16 km fora da cidade. E aí de vez em quando ela vem aqui, né, mãe? Mas nessa situação nunca vi nada. Pois é. Mas pode acontecer, né? Se eu estiver pegando, apertando aqui, será me avisa, tá? Eu tô pressionando um pouco, mas daqui a pouco termino um pouco essa pressão aqui, só pra poder entrar na unha. Tranquilo, já terminei já. Já tô terminando, né? Já cortei. Ô vovó, tá tudo bem? Vem cá. A senhora veio aqui, ué. Tanto que é bom assistir. Aí, volta, que é tranquilo. Eu não podia nem tocar agora, não tá doendo. Por que será, né? Olha o tamanho. Porque você tem mãos de fada. Pode ser fado? Não, não. Não tem nada contra, não. Olha o tamanho. Tô brincando, gente. É? Tranquilo. Cantinho pegando, machucando, né? Vamos ver como é que tá. Acho que merece mais um pouco aqui. Deixa eu entrar mais um pouquinho porque. Deu uma bolsinha de pus aqui, né?
Nossa, tem um pontinho pegando aqui. É isso aí, mas bem tranquilo. Não tá doendo, não. Tá bem, né? Uhum. Esse pedaço aqui que tá machucando. É aí mesmo. Pois é, agora vai aliviar. Tava dentro do dedo. Então, como é pedaço de unha, né? Corpo estranho. Aí não melhora. Só esse pouquinho pra ver se estraga? Sim, mas faz. É. Aqui tem um pouco de carne exposta, ó, tá vendo? Não pode nem encostar, ó. Agora eu tenho que fazer uma boa proteção aqui. O problema é que aqui, ó, deu pus aqui, ó. Tava machucando muito. Doeu, tava doendo. Então. Agora a gente vai fazer uma boa proteção e vai ficar bom. E tá chegando a vez da vovó agora. Daqui a pouco eu vou pegar a vovó. Vamos ver o que aconteceu com a vovó. A gente vai fazer uma boa proteção aí, vai ficar fechado. Aí melhora. Põe um gesso aí até no tornozelo dela, quieto um pouco. Aí para, né? É. Aí, ó. Eu tô separando a partezinha que tá machucada, viu? Agora esse dedinho aqui tá dodói. Eu vou te explicar direitinho. Opa! Eu vou te explicar direitinho. Porque tem que ficar 2 dias com o pé fechadinho, tá? Com curativo. Melhor parte agora, ó. Olha aqui pra mim. Faz assim com o pé, ó. Tchau, tchau. Dá um tchauzinho pro pessoal. Aí, ó. Depois ela vai mostrar a foto pra gente como é que tá. É isso aí, pessoal. Agora eu vou atender a vovó. Bom, pessoal, eis aqui o pé da vovó. A vovó também mora em outra cidade, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui a parte da lesão, ó. Em relação ao criolinho. Olha aqui, gente. Olha o que que a vovó fez no pé dela. Nossa. Vovó do céu, hein? Tá muito bom não, hein? Ai, ai, ai. E o pé parou de coçar depois disso? Então resolveu. Hã? Parou.
Parou? Mas também, né? Deu na carne viva, né? Como é que não para? Mata bicheira, mata caseira. Nossa, vó do céu. Vó, tem que tomar cuidado, vó. Isso é sério. É muito forte, né? Não pode, não. Imagina. Não vou nem pra roça enquanto ensara. Então, nem pode. Fechado, é. Terra, pode. A gente vai fazer uma aplicação agora com um azul de metileno. Mas vovó... Gente, a vovó tem 80 anos, viu? E a vovó... vovó tem remédio pra tudo, né, vó? Vovó... Tem que tomar cuidado, vó. Já pensou? Se sai fora do controle, hein? Imagina. Tava saindo, né? Tava, hein? Ela ficou 2 dias sem dormir? Ficou. Engraçado, essas coisas ninguém conta, né? Só olha pra mãe, meu pé tá doendo. É porque queimou, ó. Quando eu dei uma olhada no pé dela... Deu umas queimaduras aqui muito forte, ó. Não pode. Imagina. Tá na carne viva. O que que a gente vai ter que fazer aqui, ó? Fazer aplicação de azul de metileno, ó. Olha aqui, gente. Foi sério o negócio, ó. Aqui começou a entrar um pouco aqui, ó. E esse dedo aqui, ó, como ele tá muito machucado, vamos ter que fazer curativo nele. Pelo menos os outros vão ficar protegidos, porque não pode ficar tendo roce. O problema é esse. Então a gente vai fazer uma carga agora forte, né, de azul de metileno, aplicação de laser. E aí eu vou fechar esse dedinho aqui do meio, porque parece que tá mais lesionado. Olha aí, tanto que tá machucado. Mas, gente... Bom, vamos lá. Então, ó, tá aqui, tá azul de metileno. A gente vai fazer umas aplicações aqui, justamente para poder proteger essa parte de lesão. Pode ficar tranquila, vó. Tenta soltar o pezinho. Isso, aí. Precisa tentar me ajudar, não. Deixa que eu vou mexendo aqui. Isso. Vovó tava na roça também, vovó? Tava. Agora não vou mais não. Chamei o pé sarar. Tem que esperar melhorar mesmo. Aí eu lavo roupa, faço. Lavo terreiro. Faz de tudo, né? Faço. É, tem que fazer com os pés bons, né? Não pode ir assim, né? Mas esse tipo de coisa a senhora não usa mais não, vovó? Não pode? Não faz dar dó aí. Agora o laser vai ajudar bastante nessa parte aqui de regeneração. Vai ajudar bem nessa parte de reconstituição aqui, nessa parte tecidual. A gente vai fazer um curativo também para poder proteger esses dedinhos aqui. E vovó. Agora a gente vai fazer um curativo. Um AGE. Aí o que que a gente vai fazer? Oi, mãe. Tá até inchado os dedos. Tá. Não, poder ir, a senhora pode. A senhora fica mais quieta, né? Não pode ficar fazendo as coisas, né? Fica mais tranquila aí.
Tá vendo, gente? Olha aí pra você ver, ó. Domingo de manhã. Já passamos a festa, estamos aqui cuidando do pé da mãe, do pé da avó. Isso é porque a mãe só tem um filho, né? Filho único, né? Opa, esse aqui não. Esse aqui, aqui. Isso. Epa, agora vai ficar com o pé bom, hein? Não quero se tirar o dedo. O dedo. Você lava o dedo. Tá doido. Não vou no manicure esses dias. É, agora tem que esperar o pé da senhora melhorar. Esse pezinho, deixar ele bonitinho. Vou fazer um curativo aqui em cima. É isso aí. Vovó, faz assim, ó. Tchau, tchau. Com o pé. Tchau, aí. Tchau. Depois ela vai mostrar pra gente como é que tá o pezinho dela. É isso aí, pessoal. Mãe, benção. E aí, como é que tá o dedo? Abençoe, meu filho. Meu filho, graças a Deus, tá bem. Nossa, Deus quer te abençoar as suas mãos, viu? Cada dia mais. Mamãe não tá sentindo nada, tá perfeito. Deus te abençoe por tudo, meu filho. Deus te abençoe, o pezinho tá bom. Tô pingando remédio, desinchou. Tá tudo bem, meu filho. Que Deus guarde vocês, uma boa Páscoa pra vocês e um bom passeio, filho. Um abraço, beijo, tchau, tchau. Abraço pras meninas, Tatiana. Uma boa viagem. Que Deus traga vocês em paz, em nome de Jesus. Tchau, tchau.